pessoa viu aqui mais um vídeo. Gente, que horas tem lá abaixo? Porque vou soltar uma geladeira. Não é a noite, mas ninguém aqui tá me vendo. Aqui meu irmão tá no quarto e minha mãe tá... E minha mãe tá no quarto dela também. E meu irmão no quarto dele. Bem, aqui eu tenho esse porta... O que eu fiz? Até que foi legalzinho. E eu quero ali comer. E pra quem não sabe, hoje é segunda brava. É segunda-feira. Nossa, olha o estilo que ela chega. Uau, uau. Replay, quero replay. Nossa, olha o estilo. Mesmo, gente. Nossa, eu gostei. Mesmo, gente. Pra vocês verem que eu vou abrir aqui. Bora. Gente, como eu disse no vídeo anterior, todo mundo falando isso, né? Eu vou comprar a mesa, vai ter Crossfire. Mouse novo também vou ter. Fone, microfone também novo. Renovar. Bem que diz que a vida agora tá começando dos 41 anos. Então é assim. Eu não tô falando muito porque eu tô comendo. Mas... eu vim falar que... eu vou estar fazendo um tag de como tal coisa. Aliás, hoje, esse dia eu ia falar. Hoje eu vou fazer como criar um site. Depois desse vídeo eu vou fazer. Então, porque... E Kogama, a maioria das pessoas no meu Facebook mandaram Kogama não. Teve uma que foi assim: Kogama é muito quadrado. Começou a dar risada. Kogama é quadrado mesmo. Mas se vocês ouviram algum... eu sei lá imitar. É o meu WhatsApp. Não, tá. Que tá ali o meu celular. Tipo, não sei se vai dar pra vocês verem o meu celular ali, ó. Ali na camisa daquele urso ali, ó. Não, não vai dar pra vocês verem. E também eu queria que vocês dessem sugestões de nomes para séries de Minecraft, porque eu tô sem ideia. Não tô dando ideia. Então, põe nos comentários. Eu vou escrever uns bons aqui, ó. Deixa eu escrever aqui. Bem, gente, vou escrever aqui uns legais. Tem o Disneycraft, que eu achei não compensa anotar. Não compensa mesmo. Não compensa anotar o...
Cogumelos. Tem Minecraft que pode ter a ver com ConstruCraft. Bom, para isso eu construí um monte de coisas. Assim, tipo, vocês vão postando no comentário. Livro, faz essa coisa. Livro, faz essa coisa. Tô falando muito baixo, né? É porque, como eu disse esses dias, eu tô muito rouca. Muito mesmo. Então, aí também pode... Eu, aqui além do... No ConstruCraft, pode ser eu construindo o que vocês falarem. Ou também pode ser... Não sei. Foodcraft. Isso só aparece meu nariz. E agora, se não aparecer nada. Como que fica assim? Eu vou continuar comendo aqui. Deixa o like, gostei, favorito, se inscreve.